Esta noite estou aqui na Gran Cru, em noite de Petit Comitê. Ao meu lado, a Florência, que é enóloga, ela veio exclusivamente de Mendonça, convite da Yara Diniz, para essa noite de experiências aqui na Gran Cru. Como é que está sendo a sua segunda vez em Campo Grande? Oi, que tal? Tudo bem? Para mim é um privilégio estar aqui. Segunda vez, já passaram 3-4 meses da última vez. E eu confesso que sou um consumidor exigente. E a Gran Cru está trazendo uma nova cara de comunicação, e essa cara é experiência. Então, hoje compartimos muito isso. As pessoas, cada uma deles, foi conversando e falando: ah, eu comi um X alimento com uma bebida, e ele me lembra a minha família. A gente falou das mesas dos domingos. Então, a Gran Cru está tentando trazer isso de novo, que é a comunicação, essa proximidade das pessoas, dos amigos, da família, de se juntar a almoçar, de se juntar a jantar, que cada vez estamos um pouco mais perdendo pela vida tão agitada que temos. Assim que, feliz estar aqui compartilhando este conceito de experiência e de celebrar o agora. Bacana, e vamos saber da Florência, que ela é uma mulher viajada, conhece muito de vinhos, né? Conhece vários lugares interessantes. O que você achou aqui da loja, da Gran Cru de Campo Grande, né? E com todas as coisas que ela oferece para o Sul Mato Grossense? Bom, o que tem para todo o pessoal de aqui, uma loja que já conta com mais de 600 rótulos, ou seja, que se você quer conhecer as grandes regiões vinícolas, você pode aqui ter uma proximidade, uma boa referência de um mercado. Que outras características tem a Gran Cru aqui em Campo Grande? Que você pode ter certeza que são vinhos de qualidade, que são vinhos que têm um cuidado, você pode perceber o estilo de loja. Gran Cru em Campo Grande, ele mantém essa bandeira embaixadora, eu falo Gran Cru aqui, de produtos de alta qualidade, preço e benefício bom, porque uma coisa não significa, vinho caro, vinho bom. Não, aqui na Gran Cru temos bom preço e benefício, e vinhos que você sabe de que eles saíram da vinícola até chegar aqui para o consumidor, para você, que foram cuidados. Então, eu acho que isso é um diferencial dificilmente que vamos achar em outros lugares. Vou saber de uma expert em gastronomia aqui. O que ela achou dessa noite de experiências na Gran Cru? Gente, foi fantástico. A sommelier que nos orientou, nos deu assim, uma orientação de harmonização de vinhos com pratos, e foi excelente e me surpreendeu muito, porque a gente sempre está aprendendo, né? Eu não sabia abrir um espumante, agora eu sei abrir como se deve um espumante, foi fantástico. Então, além de ter uma loja super legal aqui na Euclides da Cunha, ainda a Gran Cru, né, traz conteúdo para os seus clientes. Exatamente. E aqui é bom porque está sempre aberto, né? Não é só à noite, durante o dia, e o pessoal aqui nos atende muito bem. Excelente. Eu acho muito bom. Eu, como uma boa italiana, eu aprecio um bom vinho. E nada melhor do que vir na Gran Cru e apreciar. Você pode comprar e levar para casa, fazer um jantar dos seus amigos, ou também participar aqui, né? Fazer aqui o seu jantar, né? Vir aqui jantar, fazer um happy hour. Excelente, muito bom. E vamos saber do Matheus, que também participou dessa noite aqui maravilhosa. Como é que foi as suas experiências? O que você achou? A experiência foi muito boa. De uns últimos anos para cá, eu e minha namorada, a gente tem viajado e feito essas rotas de vinho. A gente faz degustação fora. E aí surgiu essa oportunidade, a Yara nos convidou. E aí a gente... é sensacional, assim. Essa mistura de comida, vinho e experiência que teve hoje aqui foi fantástica.
E a qualidade de primeiríssima, né, meu jovem? Não, assim, todos os pratos que foram apresentados aqui foram feitos com muita qualidade, carinho e, assim, proporcionou pra gente uma experiência, igual eles falaram, toda hora, aquele conchego de família, de reunião e de harmonia entre as pessoas.